Olá, provavelmente se arrumando para vocês. Como que vocês estão, meus amores? Mais um dia de aula, só para arrumar aqui mais esses cachinhos dela, né? Mais um dia de aula, mais um momento de conhecimento para Maria e esse terceiro ano aí, lindo, maravilhoso, charmoso, fantástico, espetacular. Olha só quanto elogio. Já que a Pro elogiou tanto vocês, e que tal chegar lá no YouTube, e até mesmo quem está aí nos assistindo pela TV, dá uma chegadinha lá, gente. Curte, comenta, compartilha. Deixa aquele comentário bacana aí para a Pro Maria. Vamos começar mais um momento de conhecimento. E aí, gente, brincaram? Se divertiram? Hoje aqui vamos continuar aí falando sobre brincadeiras e que bacana é poder brincar, não é isso, gente? Vamos lá? Estão curiosos para saber o que iremos fazer hoje? Eu estou só um pouquinho curiosa para saber o que vocês irão achar nessa nossa aula. Então vamos lá, a Pro vai, né? Compartilhar aqui o material dela, porque a Pro está muito relaxa. A Pro não está compartilhando as coisas. Que feio, Pro Maria, que feio. Vamos lá. A Pro vai compartilhar o slide aqui com vocês. Nossa aula de número 71, gente. E a temática de hoje é brinquedos e brincadeiras dos tempos da vovó. Bom, será que tem muito tempo ou pouco tempo esses brinquedos e brincadeiras? Isso aí vai depender bastante da nossa vovó, né? Porque às vezes a gente tem uma vovó assim, bem jovem, tem uma vovó, né, que já não é, que está aí na melhor idade, que já não é mais tão jovem, mas que é uma pessoa maravilhosa. Afinal, né, vovós são mães aí com mais açúcar e, né, dos nossos responsáveis de modo geral. Que tal a gente começar a perguntar aí, né, sobre esses brinquedos e brincadeiras do tempo deles? Nossa área de conhecimento interdisciplinar, ciências humanas. O que foi que a Pró esqueceu? Mas já coloquei. Vamos lá, Pró Maria, mais uma vez aqui, juntinho, sempre lado a lado, com vocês, meus amores. Eu tô tipo esse gifzinho aí, ó, só. Com vocês, vamos lá, gente. Bom, e para começar a nossa aula, a Pro vai trazer alguns conteúdinhos aí, mas antes tem esse vídeo que a Pro quer que vocês assistam e observem, tá? Bom, quais são os brinquedos aí dos tempos, né? Da vovó, dos tempos, né? Do tempo do vovô, que são esses brinquedos mais antigos que eram utilizados aí há mais tempo. Vamos lá? Vamos assistir. Olá, meu nome é Naísa e eu sou professora de educação física. Hoje vamos falar sobre brincadeiras populares. Você se lembra como as crianças brincavam antigamente? Não havia tantos brinquedos como hoje. As crianças utilizavam madeira, papel, pedras e até latas para inventarem seus brinquedos e brincadeiras. Mas afinal, o que são brincadeiras populares? As brincadeiras populares são aquelas que fazem parte da cultura de um povo, criadas pelas pessoas ao longo do tempo. Elas são ensinadas de geração para geração, ou seja, de pais para filhos, avós para netos, de tios para sobrinhos e assim em diante. Algumas brincadeiras tradicionais brasileiras têm influência dos povos que deram origem à nossa população, como indígenas, portugueses e africanos. Atualmente, no mundo cada vez mais urbano e informatizado, a tendência é que muitas brincadeiras tradicionais percam espaço nas preferências infantis, sendo muitas vezes substituídas por aparelhos eletrônicos como TV, celular e tablets. Mesmo assim, jogos e brinquedos como a peteca, a amarelinha, a pipa e as brincadeiras de roda têm um grande valor cultural, e o lugar dessas brincadeiras deve estar sempre garantido. Cabe a nós, adultos, ensinarmos às crianças e não deixar esse conhecimento ser esquecido. E aí,
Vamos brincar? Voltei para vocês, né? E aí, vamos brincar, mas brincar do quê, Pro? A gente pode brincar de várias coisas, não é isso? E aí existem várias possibilidades. No finalzinho, né, do nosso vídeo, ela vai falando lá sobre coisas mais tecnológicas. Essas coisas tecnológicas, de modo geral, elas faziam parte, né? Era a realidade aí dos tempos dos nossos avós, será? Ou será que isso é uma coisa mais atual? Bom, na nossa aula passada, a Pró deu uma pincelada aí, né? Conversou com vocês sobre brinquedos e brincadeiras antigas e, né, esses brinquedos e brincadeiras mais atuais. Hoje vamos falar, né, aprofundar e sair mais um pouquinho. Vamos continuar aqui. Bom, existem, né, brincadeiras e brinquedos que hoje conhecemos por passar de geração em geração. Como assim? Né, os nossos avós brincavam, conheciam as regras, passaram aí para os nossos pais, para os nossos responsáveis. E aí, essas informações, elas vão passando o quê? De geração em geração. Então, coisas que você vai aprendendo com outras pessoas, né? Até chegar a gente hoje. Bom, hoje essas brincadeiras fazem parte, gente, da cultura do nosso povo. Então, é comum, né? Eu acredito que a maioria dos alunos que estão me ouvindo sejam aqui da nossa região. Então, é comum brincadeiras aqui da nossa região. Mas, se tiverem aí, né, crianças de outros estados, de outras regiões, vão perceber algumas brincadeiras que elas são diferentes. Por quê? Porque isso faz parte da cultura. Então, aqui no Nordeste, aqui na Bahia, aqui em Feira de Santana, é comum alguns jogos, algumas brincadeiras. Já em outras regiões são comuns. Isso aí faz parte da cultura. E o que é cultura? Cultura é a identidade de um povo, é como aquele povo se comporta, né? E vamos continuar. Bom, alguns brinquedos, jogos e brincadeiras tradicionais, né? Entre as crianças brasileiras têm origens diferentes. Pois é, vocês sabiam que até nas nossas brincadeiras aí temos influências, né, de outros povos? Por quê, né? Quem são esses, né? Bom, essas influências aí vêm tanto dos povos que deram origem à nossa civilização, né? O indígena, o europeu, o africano e até mesmo lá, né, da galera do Oriente. Pois é, todos os nossos jogos e brincadeiras aqui é meio que uma mistura aí de tantas culturas. Então, tem um pouquinho aqui do indígena, tem um pouquinho aqui do europeu, tem um pouquinho aqui do africano, tem um pouquinho aqui do Oriente, tem um pouquinho de cada coisa. Inclusive, né? Olha só a nossa peteca ali, essa é industrializada, nossa, é muito mais chique. Vocês fizeram, gastaram o quê? Nada para fazer a peteca, né? E temos outros jogos aí. Hoje é muito, muito mais comum percebermos aí, na verdade, o quê? Essa influência, ah, não, veio de tal país, tal brinquedo, foi em tal lugar que surgiu aí o slime. Mas lá atrás, né, essas brincadeiras, elas tinham influência à medida do quê? Do convívio desses povos, dessas culturas aí. Então vamos seguindo. Bom, atualmente no mundo, cada vez mais urbanizado, industrializado e informatizado, né? A gente sabe que a tecnologia é uma palavra que aparece o tempo inteiro, inclusive a Pró fala várias vezes sobre a tecnologia, e é justamente a tecnologia que permite, né, que vocês estejam aí na casa de vocês me ouvindo agora. Pois é. Então, nesse mundo onde tudo que existe, tudo isso aí, a tendência é que muitas das brincadeiras tradicionais percam espaço nas preferências infantis. Então, é comum aí que a maioria das crianças, elas deixem aí. Ah, não, não quero brincar de pega-pega, não. Quero ficar aqui agora no computador. Ah, eu não quero, não. Quero ligar aqui o meu videogame agora. Ah, eu não quero, não. Quero brincar aqui com o meu carro de controle remoto. E assim vai. E aí, essas brincadeiras tradicionais, elas acabam perdendo aí espaço, né? Então, já na escola, né, quando tudo isso passar, é comum, né, o uso aí dessas brincadeiras mais tradicionais, que é o brincar de amarelinha, que é o brincar de corda, que é o brincar de pique-esconde e outras brincadeiras, né?
Bom, mesmo assim, mesmo com toda essa tecnologia, mesmo com essa vontade que vocês têm, a pró sabe, aí de vocês ficarem na frente do computador, de passarem horas ali jogando, porque eu sei que o jogo ele prende, né? Mas mesmo com tudo isso, né? Jogos e brinquedos como a peteca, a amarelinha, a ciranda, ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar, vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar a pipa. Gente, eu brinquei muito de pipa. Já me ralei bastante, porque eu sou meio destrambelhada e tomava vários tombos. Mas, né? Já brinquei aí de pipa, já empinei muita pipa. A cama de gato tem o quê? Um valor cultural inestimável. O que é inestimável? Aquilo que você é tão importante, mas tão importante que a gente não consegue nem imaginar o valor, né? É assim, ah, vocês têm um valor, né, inestimável para a Pró Maria. Vocês são tão importantes para mim, tão importantes que eu não consigo nem dizer o valor de tão, né, valiosos que vocês são. Bom, mesmo com tudo isso, mesmo com videogame, mesmo com computador, mesmo com celular, tablet, com tudo isso, né, ainda, né, perdura aí a peteca, brincar com a peteca, a amarelinha. E eu ainda iria acrescentar aí a questão do elástico. Porque brincar de elástico, né, ou ano um, como alguns chamam também, é maravilhoso. Para quem não sabe o que é cama de gato é isso aqui, ó, gente, ó, essas cordinhas aí. Mas a Pró trouxe isso aqui para vocês. Lembram quando a gente estava falando aí, né, sobre a cultura indígena, que a Pró falou aí sobre esses formatos, esses padrões, né, que eles fazem aí com a cama de gato. Bom, os indígenas que viviam e vivem no Brasil utilizam trouxas de folha cheias de pedra, que eram amarradas numa espiga de milho. Olha só, isso é o quê? Uma peteca, olha só aqui. Mas, né, a gente sabe que a peteca hoje, né, esse brinquedo aqui que já é industrializado, já é produzido aí pelas indústrias de brinquedo. No entanto, né, vocês aprenderam aí na nossa aula passada a justamente fazerem o quê? A construírem a peteca de vocês. E esses indígenas aí, né, eles brincavam de jogar essa trouxa de um lado para o outro. Chamavam-na de peteca, que em tupi significa o quê? Bater. Então, por isso, né, esse movimento aí de bater na peteca. Você bate como se fosse um jogo de vôlei, na verdade. Você bate para jogar para outra pessoa. Vocês já brincaram de peteca? Já, né? Porque eu acredito que todo mundo tenha, ó, ficado aí bem animado para construir aquela peteca e disse assim: não, vou brincar aqui. Chamou alguém. Inclusive, a peteca é um tipo de brinquedo, né? Que é uma brincadeira que você consegue fazer com você mesmo. Se vocês lembrarem, a Pró ficou tentando, né? Provando, a peteca tá aí? Traz aí para mim, por favor. Eis a nossa, as nossas paquitas, né? Provânia vai trazer aqui a peteca. Ela vem toda satisfeita, gente. Só para a mãozinha dela aparecer. Vem, Provânia. Eu vou deixar sua mão aparecer. Ela tá desfilando, gente. Ó, aqui, a mão de Provânia, gente. Eis aqui, né, a nossa petequinha. Lembram dela? Pois é, eu posso brincar com ela sozinha. Eu posso só tentar fazer o quê? O equilíbrio em pé, quantas vezes eu consigo bater e não deixar ela cair, não é isso? Então eu posso brincar com um coleguinha, né? Jogar para lá e para cá, como eu posso brincar também sozinha. Vocês conseguem imaginar, né? Que isso aqui, essa peteca, né? Ela já existia, o quê? Quando os portugueses chegaram aqui ao Brasil, ao que hoje, né, é denominado aí território brasileiro. E já naquela época já tinha esses brinquedos, as pessoas já se divertiam. Mas, obviamente, o formato era um pouco diferente, como diz aí, olha, utilizado o que? Espiga de milho, folhas, né? A folha aí era montada uma trouxa, era utilizado, em alguns casos, pena para enfeitar. Mas vamos seguir aqui, porque brincadeira não é uma coisa bem recente, não, é uma coisa bem antiga aí. Bom, de origem francesa, olha que chique que a gente é. Né, de origem francesa, a amarelinha chegou ao Brasil e rapidamente se tornou o quê? Popular. A brincadeira consiste em um desenho formado por blocos numerados. Por que que a Pró colocou aí blocos? Porque podem ser quadrados ou retângulos.
E aí ele vai ser numerado de 1 a 10, em alguns casos também pode ser numerado de 1 a 9, né? Com semicírculos nas extremidades, ou seja, nas pontas. No caso dessa imagem aqui, a gente tem aqui um só, esse semicírculo que está aqui dizendo o quê? Céu. Em alguns casos tem um semicírculo aqui nessa outra ponta, mas isso aí também depende muito o quê? De região para região. Aqui para a gente, na verdade, alguns lugares, né? Eu geralmente não brincava com esse semicírculo aqui dizendo céu, não. Eu ia só do 1 até o 9, né? Bom, e aí o que é que você faz? Você vai lá, desenha, né? Geralmente a gente utilizava um giz aí, né? Hoje giz a gente já não encontra com tanta facilidade. Mas quando a gente está brincando em locais que tem que o chão é de terra, né? De areia, você demarca lá no chão e aí você faz. E aí o que é que consiste? Você joga uma pedra, né? Você tem que seguir a ordem aí crescente. Como assim? Você 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu jogo primeiro a pedra no número 1. Aí, ao invés de pisar no número 1, eu pulo onde está a minha pedra e vou. Sendo que, quando aparecem esses dois quadrinhos, um do lado do outro, eu preciso pisar com os dois pés. Se tem um quadrinho só, um pé. E aí eu vou, jogo a pedra. Mas se a pedra não cair no quadrinho, eu perco a minha vez. Volto para onde eu estava, né? E aí é um bom exercício, porque, tipo, você tem que caminhar, jogou a pedra aqui, você vai e o quê? Volta. E outra coisa, não pode pisar na linha. Pisou na linha, também perde a vez. Olha só o que a Pro disse, né? Várias regrinhas aqui para se jogar o quê? Amarelinha. Bom, cerca de 1000 anos antes de Cristo, a pipa, né, a raia, como vocês quiserem chamar, era utilizada como forma de sinalização. Mas ao chegar ao Brasil aí, trazida pelos portugueses, a pipa se tornou somente uma forma de diversão. Então a pipa era utilizada para sinalizar, né, alguma coisa, mas hoje em dia ela é utilizada apenas como o quê? Como diversão. E olha só, gente, 1000 anos antes de Cristo. Vocês sabem já como é que a gente faz essa continha, porque a gente viu isso aí na nossa aula de calendário. Então, há também a chamada de papagaio em alguns lugares, né? É chamada aí de papagaio. Eu amava essa brincadeira. E a pipa voa através do quê? Da força do vento. E é controlada por uma corda que permite ao condutor deixá-la cada vez mais alta ou mais baixa. Quanto mais eu solto a linha, mais a minha pipa vai embora. E aí eu vou puxando esta linha para trazer ela para perto. Lembrando que, né, algumas pessoas fazem de uma forma muito errada, que é chamado de temperar a linha. Isso é ilegal. Isso machuca, causa acidentes e até a morte. Então, né, tem uma linha específica aí, que é a linha de pipa, né, uma linha um pouco mais grossa, um pouco mais resistente, e, né, você não precisa e nem deve temperar linha coisíssima nenhuma. Não se deve empinar pipa próximo da rede elétrica, porque pode acontecer um acidente, você pode tomar um choque elétrico e, né, principalmente, vocês devem empinar pipa sob a supervisão aí de um adulto. É uma brincadeira bacana? É, mas que requer bastante cuidado. A ciranda, fofinha. A ciranda, né, que é a dança mais famosa do Brasil, foi trazida de Portugal como dança adulta. Então, as pessoas dançavam lá lindamente no baile off-sique, só o pessoal lá com suas luvinhas. Ai, que lindo! Pois é. Mas logo sofreu transformações e passou a alegrar as brincadeiras infantis. Então, eu acredito que vocês aí já devem ter brincado bastante de ciranda, porque eu já brinquei, ou de ciranda, cirandinha, vamos todos. Ah, tirei o pau no gato. Não pode tirar o pau no gato, tá, gente? Porque o gatinho não fez nada para ninguém. Bom, é bastante utilizada ainda, né, essa ciranda, em escolas, parques e espaços aí, que prezam as brincadeiras antigas, né? Passando-as às novas gerações, mostrando sua importância folclórica e cultural. Então, existem várias cantigas, né, de roda ou de ciranda
a gente usa muito o termo cantiga de roda, brincar de roda, ó. Lembra quando a gente viu isso na nossa aula indígena, que a Pró falou sobre, né, a importância aí da roda, do círculo? Bom, cinco Marias, né? Pois é, seria maravilhoso se existissem cinco de mim. Mas vamos ficar com Maria, Pró Maria, Maria Técnica, que já temos duas, né? Nome maravilhoso. Cinco Marias, que também são chamadas de Três Marias. Capitão, Pega-Pedra, Jogo do Osso, Unete, Bato, Ariós, Telhos, Chocos, Nécara. É um jogo de origem pré-histórica. Ou seja, tem tempo pra caramba. Ó, muito tempo. Pré-histórica, gente. Homem das cavernas. Imagina aí. Será que essa brincadeira tem tempo? Mas aí a Pró trouxe um spoiler pra vocês. Isso quer dizer que brincadeira é uma coisa mais recente? Não, o homem brinca, gente, desde a pré-história, ou seja, desde lá, né, o período do homem das cavernas. Imagine só que fantástico. Ou seja, a brincadeira está presente aí no dia a dia do homem desde sempre. Vocês já brincaram desse? É bem difícil. Tão difícil que eu não consigo brincar. Porque você tem que jogar uma pedra para cima, joga uma. E é bem complicado. Mas complicado para mim, que minha coordenação motora não é essa maravilha toda, não. Mas que tal, né, vocês aí criarem um desafio? Quem sabe, né, vocês consigam aí fazer bem melhor do que a Pró Maria. Eu gostaria de ver esses vídeos, viu? Vamos seguir a nossa aula. Olha só a regrinha, a Pró vai explicar agora. Bom, uma delas, né? Uma delas o quê? Uma das pedras. Ela é lançada para o alto, você joga a pedra para o alto e antes que ela caia no chão, você pega uma outra peça. Ou seja, né? Você joga uma e pega a outra. Mas só, gente, detalhe. Jogou? Você não vai pegar. Se você está jogando com a mão direita, você tem que voltar para pegar o quê? Com a mão direita. Ó, jogou, pegou. Você não tem como fazer isso, né? Ó, aí você vai, depois tenta pegar duas ou três ou mais, ficando com todas as peças na mão. Você tem que tentar recolher ali o maior número de pedras, enquanto, ó, essa sobe e desce. Parece difícil? E aí, quem vai aceitar o meu desafio, né? Pois é. Na antiguidade, ou seja, antigamente, os reis praticavam com pepitas de ouro. Você sabe o que é pepita de ouro? Ó, pedras pequenas, ó, pedaços de, ó, pedrinhas de ouro, pedras preciosas, marfim ou âmbar. Mais um detalhezinho aqui, olha a quantidade de coisa que a gente já aprendeu. Bom, as brincadeiras não são só do tempo da vovó ou do vovô, as brincadeiras são de muito tempo antes. Olha, lembra que a gente falou aqui, né, da pré-história do homem, né, que vivia aí nas cavernas. Então, não é nem de hoje, nem de ontem, é de muito tempo. E aí, a brincadeira também não é só de quem tem dinheiro ou de quem não tem. Olha só, a gente falando aqui, os reis brincavam com pedras, né, preciosas, com marfim, com âmbar, mas as outras pessoas brincavam com pedras normais. A brincadeira deixava aí, né, de ser interessante? Não. Deixava de ser bacana? Não. Porque qual é o real significado de uma brincadeira? A diversão. É você interagir com as outras pessoas. Então, independente do tipo de pedra que se usa, o importante, de fato, era o quê? Brincar. E no Brasil, né? Esse jogo aí, ele costuma ser jogado com pedrinhas, com sementes ou caroços de fruta, ossos ou saquinhos de pano cheios de areia. Então, perceba a quantidade de possibilidades aí que vocês podem utilizar. Eu posso utilizar pedras, eu posso utilizar sementes, eu posso utilizar caroço de, né, de alguma fruta. Eu posso utilizar osso, tem alguns que usam os ossinhos. Ou até saquinho aí, com o quê? Cheio de areia. O importante é o quê? A possibilidade. Olha que bacana. Bom, a Pró tem uns questionamentos para fazer para vocês. Bom, as brincadeiras podem contar a história de uma comunidade? Podem ou não podem? Olha só, lá no início da aula, a Pró falou aí sobre a peteca, não falou? Falou, né, da chegada aí, né, dos portugueses ao Brasil.
A Pró, em várias situações aqui, ela foi falando, né, de situações históricas, foi contando alguma coisa. Então, será que essas brincadeiras, elas podem contar uma história de uma comunidade, de um povo? O que é que vocês me dizem sobre isso? Bom, essas brincadeiras, elas podem contar sobre um determinado momento da história da humanidade? Quando a Pró, né, fez referência aí ao homem da pré-história, né? A Pró falou também sobre eles, não falou? Olha só, a brincadeira desde aquele período. Olha só como a brincadeira tem muito tempo. Mas esse homem aí, né, o homem pré-histórico, ele tinha essas tecnologias que temos hoje? Não. Então eles brincaram, olha só a brincadeira, esse das pedras. Por quê? Porque era o que eles tinham ali naquele momento. A gente vai ver bonecas de pano com um passar do tempo, a bicicleta, e vamos ver várias outras coisas que são utilizadas aí, tanto como brinquedo, como brincadeiras. Mas eu consigo contar, né, sobre algum determinado momento da história através dos brinquedos? Vocês acham que sim ou que não? Quem acha que sim, coloca sim. Pode se contar sobre determinado momento da história da humanidade. Quem acha que não, vai colocar aqui. Mas não esqueçam de conversar isso com o professor de sala de vocês. Olha só. Mais um questionamentozinho aí para vocês. Existem, né, brincadeiras praticadas por adultos? Vocês acham que sim ou que não? Será que existem brincadeiras que devem ser apenas praticadas por adultos? Ou será que existe aí brincadeiras que só as crianças podem brincar? O que é que vocês acham sobre isso? Tá. Ah, pro adulto não tem que brincar, não. Vocês acham isso? Será que adulto não tem que brincar? Ai, meu Deus, então é por isso que pro Vânia e pro Suzana não querem pular corda. Eu vou passar todas as aulas lembrando a elas que elas não quiseram pular corda. Vou lembrar aqui no meu coraçãozinho. Pro Vânia tá na próxima aula, a gente vai brincar. Eu tô me sentindo igual aquela criança que vai pro supermercado que a mãe diz, na volta a gente compra. Pro Vânia. Pois é, vamos lá. As brincadeiras podem ser diferentes no meio urbano e no meio rural? Será que existem brincadeiras diferentes? Será que no meio rural, né, as brincadeiras são tão diferentes assim? Eu, particularmente, amava passar as férias aí, né, na matinha, que é de onde a minha mãe é, onde a minha mãe mora. Eu sou de lá, mas eu passei uma boa parte da minha vida no centro da cidade, né, na parte urbana de Feira. Mas eu gostava, sabe por quê? Porque eu me sentia mais livre, eu me sentia mais confortável para brincar, para poder correr, para poder me sujar, para brincar de corda, de picula, para brincar de uma coisa que eu chamava de caco, né? Que a gente catava meio as coisas assim na roça e fazia as comidinhas. Eu gostava muito disso. Então, na zona, no meio rural, na verdade, você tem essa liberdade, né? Que na zona urbana, no meio urbano, a gente não tem, a gente precisa muito ficar em casa. Tem aquele ambiente mais restrito, mas isso não impede que a gente o quê? Brinque e brinque bastante. Bom, vamos chegando aqui, né, ao final de mais uma aula de Pró Maria e não vamos esquecer dos nossos recadinhos. Quais são? Lava uma mão, lava outra, lavem as mãos, gente, não esqueçam disso. Olha, lava aí entre os dedos, lava direitinho, tá? Brincou com terra, suou, tá suado, tá sujo, lava bastante a mão, ó, lava o rosto, depois que lavou o rosto, que tirou as impurezas do rosto, vai lá, lava a mão direitinho, ó, se possível for, dá também uma lavadinha aqui no antebraço, e usem álcool em gel, usem máscara, lembrando que se a sua máscara, ó, sujou aqui, sujou, molhou de suor, ela precisa ser trocada, certo? Porque senão vai perder a função. Então, vamos ter cuidado aí com isso também, certo? E, né, um recado aí maravilhoso para vocês, não deixem de brincar. Guardem um espaçozinho no dia de vocês para as brincadeiras, tá? Para pegar um brinquedinho, quem sabe construir aí. E, por hoje é só, um grande beijo de Pró Maria. Sinto-se todos abraçados e beijados e até a nossa próxima aula.